Dante Alighieri, A Divina Comédia. Purgatório, Canto 16. Treva do inferno é noite que é privada de seus planetas, sob um pobre céu. Quanto ser podem nuvens entrevada, não fez ao rosto o meu, tão grosso véu como esse fumo ali, já nos cobria, nem a sentir tão áspero o pelo seu, que o olho estar aberto não sofria, e a fiel escolta minha já sabida, o ombro me encostando oferecia, tal como atrás do guia, o cego lida, para não se perder nem dar topada que o magoe, ou talvez lhe tire a vida. Ia eu pela aura amarga e enfumada, escutando meu mestre que dizia: de mim não te separes na jornada. Vozes que ouvi, cada uma parecia rogar por paz, e por misericórdia ao Cordeiro de Deus, que o mal expia. E eram só Agnus Dei os seus exórdia, uníssono em palavras que soou, tal que nelas havia só concórdia. São almas, mestre, esses que ouvindo estou? Disse eu, e ele, o vero vejo em tendas, desata um nó que a cólera formou. Quem quer que sejas e este fumo fendas, quem é que de nós fala, e que ainda estima o tempo a dividir-se por calendas. Assim foi dito em voz que se aproxima, onde o meu mestre disse: ora replicas, pergunta-se daqui se vai lá acima. Ó criatura que te purificas, por voltar bela àquele que te fez, se me segues de ouvir pasmado ficas. Disse eu, pois já a seguir-te tu me vês, quanto puder, e seu fumo não deixa, ouvir nos juntará, em sua vez. Me disse e respondi, com que enfeixa, quanto a morte dissolve, acima cruzo e vim aqui, por entre a infernal queixa, e se na graça Deus me tem incluso, tanto que quer que eu veja sua corte, por modo em tudo fora ao moderno uso. Não me ocultes quem foste antes da morte, mas diz-mo, e se vou bem por este barco, sejam tuas palavras nosso norte. Lombardo fui, e fui chamado Marco, soube do mundo e nele amei valores a que ninguém traz já tendido o arco. Sobes no bom caminho sem temores. Assim me disse e acrescentou, te peço que por mim peças quando em cima fores. E eu a ele, a fé que não esqueço fazer o que me pedes, mas sou sobre no que duvido, se eu não esclareço. Antes bem simples, ora já se dobre, porque a sentença tua me faz certo, aqui e noutro lugar do que recobre. O mundo é bem assim, todo deserto, como apregoas de virtude isenta, e de malícias grávido e coberto. Mas peço, agora a causa me acrescenta, para eu a ver e a mostrar aos mais, que no céu um e outro embaixo a assenta, alto gemer que a dor reprime em ais. Antes soltou e começou, confrade, o mundo é cego e a ele bem tu sais. Vós que viveis as causas na verdade dais ao céu, como se tudo absoluto com ele movesse de necessidade. A ser assim, em vós fora corrupto, livre alvedrio, pois por bem, Letícia, não fora justo, nem por mal ter luto. A começar-vos, atos é propícia a ação do céu, não todos, bem que eu diga, luz vos é dada ao bem e à malícia, e querer livre, o qual se já fadiga nas batalhas que o céu primeiro atura, mais tarde tudo tem, se bem mastiga, a maior força e a melhor natura livres vos subjugais, e aquela cria a mente em vós, e desta o céu não cura, pois se o mundo presente se desvia,
em vós é a causa, e em vós assim se veja. Disso te sou agora vero espia, já sai da mão daquele que a deseja, antes de ser, e como menininha que a chorar e a rir, brincando esteja, sem saber nada, simples uma alminha, salvo tê-la movido, lê do autor, e a ele de bom grado torna azinha. Primeiro a pouco, bem sente o sabor, aqui se engana, e já atrás dele corre, seguia o freio, não lhe vira o amor. É aí precisa lei que a freio acorre, e convém rei que ao menos ver descida, dê uma veracidade àquela torre. Existem leis, mas quem nas traz a brida? Ninguém, pois que o pastor que lá procede, rumina sim, mas sem unha fendida, do que a gente que o guia ver sucede. Só esse bem buscar que ela disputa, dele se passe, e ir mais além não pede. Bem podes ver assim, que a má conduta é causa que no mundo fez os réus. Não natura que em vós seja corrupta, soía Roma, e fez bom mundo aos seus. Dois sóis a ver, e que uma e outra estrada faziam ver, a do mundo e a de Deus. Um gastou o outro, e eis ora junta a espada com o pastoral, e um com outro ao leme, por viva força mal convém, persuada. Pois que, assim juntos, um o outro não teme, se não me creis, os olhos põe na espiga, que a erva se conhece pelo seme. Nesse país que Hades de Hipó irriga, valor e cortesia era de achar-se, antes que Frederico houvesse briga. Pode ora em segurança atravessar-se, por quem quer que deixasse, por vergonha, de discorrer com os bons, ou aproximar-se, se bem que em 3 anciãos censura oponha, a antiga à nova idade, eles é tardo que Deus os leve à vida mais risonha. Currado da Palazzo, e o bom Gerardo, erguido da Castel, que melhor toma a francesa, por nome só Lombardo. Dirás assim, que a igreja lá de Roma, por confundir em si 2 regimentos, na lama cai, que a si e a carga soma. Ó Marco meu, disse eu, tens argumentos, e ora entendo, porque é que já da herança os filhos de Levi foram exemplos, mas que Gerardo sábio se abalança, e que ainda a gente extinta representa, e ao século selvagem já se lança. Ou teu falar me engana, ou já me tenta. Me respondeu, porque em toscano expresso, nada do bom Gerardo documenta. Por outro sobrenome o não conheço, se o não tirou a sua filha Gaia. Deus vos salve, que mais não vos mereço. Veis este alvor que pelo fumo raia, já branquear, e me convém partir-me. O anjo está ali, primeiro que ele saia. Assim se foi e mais não quis ouvir-me. Canto 17. Recorda-te, leitor, se na montanha tiveste névoa pela qual se visse, não de outro modo que a topeira tenha, como quando ao vapor se diluísse a umidade espessa, de maneira que o sol já debilmente ali surgisse, e seja a tua imagem bem ligeira, em alcançar de ver como eu olhava, antes o sol que a seu deitar se à beira, de par com os passos fiéis do mestre, dava os meus, e então saí das nuvens altas, ao morto sol que ao litoral baixava. Ó imaginativa, nos exaltas, por vezes a ir tão longe, sem que acorde, mesmo ao som de 1000 tubas, quem assaltas que te move, seu senso não te morde. Move-te luz, que foi no céu formada, por si ou por querer que o cá recorde, daquela ímpia quem forma mudada, foi na ave que a cantar mais se deleita. Na imagem me surgiu uma pégada, e foi a minha mente tão estreita dentro de si, que fora ela não via coisa que por si fosse então aceita.
Depois choveu nesta alta fantasia um crucifixo, despeitoso e fero, na sua vista, e tal já se morria. Estava perto dele o grande Assuero, a esposa Esther e o justo Mardoqueu, que em dizer e fazer foi tão sincero. E já quando esta imagem se rompeu, a si por si, à guisa de uma bolha que falta água, sob a qual cresceu, minha visão uma menina acolha, que em prantos diz: Rainha, quanta indina ira, te fez ousar da morte a escolha, por não perder Lavínia, te amorfi na morte e me perdeste. E a minha em luta atua, ó mãe, mais que a alheia ruína, como se rompe o sono onde percuta nova luz, de repente olhos dormindo, que se retrai morrendo nessa luta. Assim o imaginar me ia caindo, logo que a luz no rosto me batia, bem mais do que era uso vê-la vindo. Eu me voltava a ver onde estaria, quando sobe-se aqui a voz que aponta que de outro intento, mas já me desvia, e fez minha vontade ser tão pronta de olhar e ver quem era que falava, que não descansa enquanto o não defronta. Mas como ao sol que nossa vista agrava, e a figura por excesso vela, assim minha virtude aqui falhava. Este divino Espírito, naquela via a subir nos leva, já sem rogo, e a si mesmo da sua luz se cela, nos faz o que a si faz o homem logo, pois quem espera rogo, e falta vê, faz de negar o seu maligno jogo. Acertemos a tal convite o pé, e ante do escuro de subir tratemos, não se pode, seu dia findo é. Assim disse o meu guia, e ali volvemos. Os passos, ele e eu, a uma escala, e quando seu degrau apercebemos, senti perto de mim um mover de ala, e um sopro no meu rosto. Abençoados pacíficos, em quem ira secá-la, já eram sobre nós tão elevados os raios últimos que, a noite segue, que vinham as estrelas dos mais lados. Ó minha força, fraca a que te empregue, a mim dizia eu, que me sentia não ter nas pernas forças que carregue. Nós éramos lá, onde não subia a escada mais, como a encalhar se visse a nave, que a uma praia se desvia. E eu esperei um pouco, porque ouvisse do novo giro alguma coisa então. Depois voltei-me ao guia, e a ilha disse: Meu doce pai, me diz, que ofensas vão purgar-se aqui, na volta a que viemos. Seus pés fincamos, o teu verbo não. E ele, quando amor do bem privemos de seu dever, restauro aqui lhe mora. Cá se rebatem mal tardados remos, mas porque mais aberto entendas ora, a mim presta atenção, que tomar vais algum bom fruto aqui, desta demora. Criador, criatura houve jamais. Começa então, meu filho, sem amor, ou natural, ou de ânimo, e os vês tais. O natural nunca erro há de supor, mas o outro pode errar por mau objeto, ou excesso ou defeito de vigor. Quando ao primeiro bem seja direto, e nos segundos justo se mesura, causa não pode ser de mal dileto, mas quando ao mal se torce ou com mais cura, ou com menos que deve corre ao bem, contra o fator opera já a fatura, donde tu podes ver que ser convém amor semente em vós, dá mais virtude mais ação, que acaso pena tem. E porque a salvação nunca se mude de amor a seu sujeito próprio viso, toda coisa a ódio próprio assim se escude. E pois não se concebe haja de viso ser algum, por si estante desse primo, de odiar esse é todo o efeito exciso. Resta se dividindo bem estimo, que se ama o mal do próximo, e em três modos nasce esse amor do vosso limo. Há quem, por seu vizinho, se ir deveis,
quer excelência e só por isso brama, que da grandeza abaixo vassoeis. Há quem poder e graça e honra e fama teme perder, porque outro alto se ponha, e tal se atrista que o contrário ama, e ainda quem da injúria se envergonha, tanto que da vingança fica ansioso, e o mal alheio apronta já com ronha. Este triforme amor é já choroso, cá embaixo, mas tu, ora do outro entende, que corre ao bem, mas de ordem é vicioso. Cada um confusamente um bem aprende, em que ânimo aquieta, e a ele aspira, porque dele chegar cada um contende. Se lento amor, a vê-lo ora vos tira, ou a ganhá-lo esta cornija diz, depois do arrepender que vos punira. Um outro bem não faz homem feliz, não é felicidade, não é a boa essência, do mais bem fruto e raiz, o amor que a tal já por demais se doa, se chora nas três voltas sobre nós, mas como o tripartido se arrazoa, o calo porque o busques logo após. Canto 18. Tinha já posto fim ao argumento o alto doutor, e agora atento olhava os meus olhos, a ver se me contento. E eu, que nova sede ainda apertava, calava a boca, mas em mim dizia, meu muito perguntar talvez o agrava, mas esse pai verás se apercebia do tímido querer que não se ativa falando, e de falar deu-me ousadia. Onde eu, mestre, o meu ver ora se aviva tanto a teu lume, que eu já vejo claro quanto tua razão traz ou deriva. Por tal te peço, ó doce Padre caro, que demonstres amor, ao qual reduzes toda obra boa, e o seu oposto amaro. Ergue, me disse, a minhas finas luzes do intelecto, e o erro manifesto dos cegos, feitos guias, já deduzes. A alma, criada pronta a amar, de resto, se move a toda coisa já que apraz, quando o prazer em ato a acorda lesto. Vossa apreensiva de um ente verás, tira a intenção, e em vosso imo a declina, e a alma assim, voltar-se-lhe já faz. E se, voltada, a ela já se inclina, é amor esse inclinar. Essa é natura que, por prazer do novo, em vós se atina. Depois, e como fogo pela altura tem forma que nasceu para subir, onde, em sua matéria lá mais dura, a alma presa, desejo entra a sentir, que é moto espiritual, e não repousa até que a coisa amada a faz fluir. Ora verás o quanto ocultar-se ousa, essa verdade a gente que assevera, cada amor ser em si louvável coisa, pois talvez a matéria parecera sempre ser boa, mas por bom não tem o selo, por melhor que seja a cera. Tuas palavras segue o meu engenho, lhe respondi, e amor me hão descoberto, o que me fez de dúvidas mais prenho, que se amor é de fora a nós oferto, e se a alma não vai com outro pé, direito ou torta vá, não é de certo mérito seu. Quanto à razão cá vê, diz, sei dizer, daí até lá o expecta só de Beatriz, por ser obra de fé, a forma substancial toda, que ereta é da matéria, e é com ela unida, e especial virtude em si coleta, a qual, já sem obrar, não é sentida, nem se demonstra mais que por efeito, como por ver de fronde implanta a vida. Assim, lá onde o intelecto é leito das primeiras notícias, não se sabe nem dos primos desejos, tá lá feito, que é só em vós, como a abelha se babe a fazer mel, e em tal primo querer, nem louvor nem censura então lá cabe, porque este todo, o mais vá acolher, tem nata virtude que aconselha, e o limiar do ascenso deve ter. Este é o princípio, lá onde aparelha, razão de merecer em vós, segundo que amores bons e maus, tria e espelha, e os que discorreram,
indo ao fundo, dão conta desta inata liberdade, do que moralidade dão ao mundo. Onde ponhamos de necessidade vem todo o amor, que dentro em vós se acende, já derretê-lo é em vós a faculdade. Nobre virtude Beatriz entende por livre-arbítrio, e assim tu tenhas guarda de o ter em mente, se a falar depende. A lua, quase à meia-noite tarda, o brilho das estrelas mais degrada, como caldeira baixa que sempre arda, e corre contra o céu, por quanta estrada o sol inflama então, enquanto Roma vê que aos sardos e corsos se traslada, e a gentil sombra, a cuja fama assoma pietola mais que a vila mantuana, minha carga deposta não retoma, e a mim, por ser razão aberta e llana sobre minhas questões já recolhida, um torpor sonolento ali me engana. Mas esta sonolência foi tolhida por gente que de súbito era ao topo de nossos ombros, já nós volvida, e como o Ismeno viu, e o azopo noturna multidão que Tebas galga, sem invocar Baco em fúria, é seu escopo, assim falcado o passo pela valga, porquanto hora daqueles eu vou vendo, querer e justo amor, o já cavalga. Cedo foram conosco, pois correndo vinha toda essa turba assim tamanha. E dois em frente a nós vinham plangendo. Correu Maria à pressa para a montanha, e César, esse a subjugar e lerda, puniu Marcélia e então correu a Espanha. Azinha, e de tempo sem perda, por pouco amor. Depois gritava o resto, que ardor de bem fazer a graça esverda. Ó gente em quem fervor agudo é lesto, talvez compense a negligência, cujo atraso é em bem fazer tíbio e molesto. Este que vive e a vós eu não intrujo, quer ir acima quando o sol reluza. Dizei por que abertura com ele fujo. A estas palavras que o meu guia usa, um daqueles espíritos diz: vem atrás de nós a boca que lá cruza. Mover-nos sem cessar, queremos bem sem podermos parar. Assim perdoa, se vilania esta justiça tem. Em Sanzeno, Verona, abadeçou, a quando do império do bom Barbarossa, de quem dolente da Milão razoa, e tal tem já um pé dentro da fossa, que em breve chorará esse mosteiro, e do poder que usou triste se empossa, porque a seu filho mal de corpo inteiro, e pior na mente que por mal nasceu, no lugar do pastor, pois verdadeiro. Não sei se disse mais, se emudeceu, já tão longe de nós, ia seu torso, mas o que ouvi reter me apeteceu, e o que me era sempre bom reforço, disse: volta-te ali, vê esses dois que vêm à Síria dando de remorso. Atrás dos mais diziam: antes, pois, foi morta a gente a quem o mar se abriu, que herdeiros o Jordão visse depois, e aquela que do afã já desistiu com o filho de Anquises, até ao fim, vida em glória a si mesma consentiu. E sendo hora de nós tão longe assim, essas sombras que já não se avistavam, um novo pensamento entrou em mim, do qual diversos outros se engendravam, e tanto entre uns e outros devaneei, que os olhos vagamente se fechavam, e o pensamento em sonho transformei.
Música